Por que que a gente não pode ter uma vida normal? Eu não aguento mais. Você está predestinado, Arnor. Essa é sua missão. Eu não aceitei missão nenhuma! O que aconteceu? Você não se lembra? Eu? Você não pode dar ouvido a essas vozes, só vai piorar. Mas e o tumor? Não está mais aí. Eu tô curado? Se eu não fosse ateu, eu diria que é um milagre. Arigor, aceita. Esse é seu destino. Você cura tanta gente? Sou eu que cura não, doutor. Quem cura é Jesus através do Dr. Fritz. As pessoas acreditam. Tem gente vindo do exterior. Eu queria muito agradecer todo mundo que tá aqui hoje. Eu sei que tem muita gente aqui precisando de ajuda. Pra mim é muito simples. Trata-se de um curandeiro que infringiu a lei, que lesou toda uma comunidade. O que você está fazendo, Arigó, não tem volta. Isso não é de Deus. Se não é de Deus, é melhor o senhor ir embora, então. Por que o senhor curou minha irmã e não me cura? Sou eu que curo, filho. Pede pra ele me curar, pai. Você tem que parar. Você vai ser preso. Você mande eles embora. Não posso fazer isso não, doutor. Eles vão voltar amanhã. Não crie conflitos em si mesmo. Isso aqui é apenas uma passagem. Só queria que parasse. O doutor Jair falou pra mim pra não receber mais nenhum famoso. Mas o famoso aqui é você.